Preste atenção nessa super oportunidade que eu trago para você que quer sair do aluguel ou investir num lugar, gente, maravilhoso. Reserva Monte Alegre, olha só. Alto do Sumarezinho e a LPC Construções reservou unidades com descontos especialíssimos. 10 mil reais de desconto para você. Então, olha, lazer completo, segurança, acabamento de primeira, portaria 24 horas. Ligue, agende um horário com os corretores de plantão 3442-5184, aqui na Piratininga, número 1000.